já te falei que a minha mãe me chama de Pietra, né? Isso é uma brincadeira familiar que tem relação com o personagem mais azedo da história da Itália. É Pietro Laretino. O inimigo dele se refere a ele como aquele que falou mal de todo mundo, menos de Cristo, com a desculpa: não o conheço. Essa brincadeira da minha mãe, ela tem base no fato de eu nunca aceitar alguma coisa pelo que vem. Eu nunca leio uma notícia e porque está escrito em algum jornal ou porque foi veiculado na televisão, ah, é verdade. Eu nunca aceito as coisas assim. Eu sempre penso sobre as coisas. Eu tomo tempo de montar um raciocínio em torno daquilo que está sendo informado e formar a minha opinião sobre o fato. Então, em tempos de mídias sociais, em tempos de internet, aonde nós somos constantemente bombardeados com notícias, tem todo tipo de notícia, o tempo todo, a minha fama como o Pietro Laretino, como a Pietra, ganha mundo, né? A minha mãe se diverte com essa história. Hoje, diferentemente do que sempre acontece, eu vou ter a oportunidade de falar bem de alguém. É impressionante, né? São raros esses momentos onde você pode elogiar alguém, né? Diferente do que possa parecer, é um prazer para mim. Eu realmente me sinto muito mais feliz falando bem de alguém do que falando mal. Então, deixa eu te colocar, antes de te revelar quem é essa pessoa, deixa eu te colocar um pouco do que acontece, deixa eu contextualizar. Há quase 3 anos, eu fiz uma denúncia gravíssima. Eu fiz e venho fazendo. Eu disse que o presidente do Bradesco, presidente do BNDES, presidente do Santander, presidente da B3, o ministro de Minas e Energia e da ANP, os funcionários Rodolfo Saboia, Simone Araújo, Carlos Orlando Silva e Daniele Conde fazem parte de uma associação criminosa. Eu venho repetindo que eles são estelionatários, que eles são quadrilheiros. Isso porque eles criaram e perpetuam um programa de governo, o RenovaBio, que é crime de reserva de mercado, de falsidade ideológica e de estelionato. Tá? Eu falo isso há 3 anos. E nunca nenhum deles moveu uma palha contra mim. Nenhum deles me denunciou por calúnia. Se eu te chamo de estelionatário, e você não é, você vai ficar indignado e vai me processar, né? Não, nenhum deles me processou. Por quê? Porque eles são quadrilheiros, porque eles são estelionatários. Então, a única ação que eu tive de lá para cá, a única ação é razoavelmente inteligível, né? Porque aquela notícia de fato da ANP é um negativo, né? É um espasmo negativo do procurador da ANP, Evandro Caldas. Então, a única calúnia, o único processo criminal que foi aberto contra mim, o foi pelo procurador-chefe do Ministério Público Federal em Brasília, ele ainda ocupa esse cargo, é uma pessoa sem espinha dorsal, é uma pessoa mentirosa, é uma pessoa covarde e, para ficar no terreno da Itália, é um típico, típico personagem de Pirandello. É o procurador Marcos Marcellus Gonzaga Goulart. Ele é um mentiroso que foi buscar lá atrás
uma ação, uma denúncia de calúnia que foi feita contra mim, que não encontrou base dentro da Polícia Federal, não teve prosseguimento porque não tinha cabimento, e ele foi buscar essa denúncia para me calar. Esse era o objetivo dele, me calar diante de uma denúncia de um crime de 1 trilhão e 200 bilhões de reais que eu fiz, que eu continuo fazendo todas as semanas, todos os dias, há 3 anos, e que ele não investigou, que ele não teve coragem de investigar, porque ele não tem estatura moral para ocupar a posição que ele ocupa, porque essa é a função dele: investigar crimes contra o Brasil, contra os brasileiros. E o RenovaBio é um crime sem tamanho. É o maior escândalo de greenwashing, além de ser crime, é o maior escândalo de greenwashing da história, do planeta. É uma coisa aviltante, é uma coisa escandalosa. É nojento esse programa RenovaBio. E eu venho denunciando isso há 3 anos. E há 3 anos eu falo quase que toda semana com jornalistas, né? Aqui no Brasil, sem chance, porque o setor sucrocoleiro manda no país. E eles são os únicos beneficiados do programa RenovaBio. Então eu tive o Lauro Jardim, ele escreveu uma nota no blog dele no Globo sobre o fato de eu denunciar esses falsos créditos de carbono, mas uma coisa muito rápida, né? O Nicola Pamplona também escreveu alguma coisa a respeito, mas nem. Ah, e depois teve uma matéria grande publicada na Bloomberg, escrita pelo Peter Millard, com o qual eu conversei mais de 8 meses. E foi uma matéria sobre as deficiências do programa RenovaBio. Ninguém, até hoje é dia 20 de julho de 2023, ninguém, nenhum jornalista até hoje tinha tido a coragem de publicar exatamente o que eu falo, que o RenovaBio é crime, que ele gera falsos créditos de carbono. Hoje, a jornalista italiana Maria Zuppello fez uma matéria fantástica no InfoBay, super acurada, uma matéria muito muito séria, e ela escreveu exatamente o que eu disse a ela, que o que impede o desenvolvimento de um mercado saudável de créditos de carbono no Brasil, o que impede um marco regulador, é o fato do Brasil ter um programa de governo que gera falsos créditos de carbono. Simples assim, né? Então, eu gostaria de falar um pouquinho sobre a Maria Zuppello. Ela é uma jornalista italiana, como eu disse, que mora no Brasil, e ela é uma jornalista investigativa, e ela é muito corajosa. Ela escreve sobre a máfia, ela escreve sobre tráfico de drogas, ela escreve sobre comportamentos indesejáveis em líderes, em presidentes de países. Outro dia, escreveu uma matéria ultra comovente sobre o fentanil, sobre essa droga potentíssima, né, que é nova. Eu acho que é a droga que matou o neto do Robert De Niro. E essa matéria dela é muito comovente. Mas a Maria Zuppello, ela tem esse compromisso com a verdade. Sabe aquela coisa de Christiane Amanpour, de Peter Tevriz, aquele jornalista idealista, aquele jornalista que quer mudar o mundo, que quer alertar para os erros, que chama atenção
para as falcatruas, para as imoralidades que aviltam o ser humano. Então, dá uma olhadinha no meu LinkedIn hoje, que eu postei essa matéria que a Maria Zuppello escreveu sobre os entreveiros que existem na implementação de um programa saudável de crédito de carbono no Brasil, de um mercado saudável. O programa, isso graças ao programa Crime Renova Bio, que volto a repetir, é crime de reserva de mercado, de falsidade ideológica e de estelionato. E os estelionatários não fizeram nada contra mim. Por quê? Porque eles são estelionatários. Porque eles acabam com qualquer possibilidade de existência de um mercado de créditos de carbono no Brasil, uma vez, volto a repetir, que nós temos um programa de governo que é crime, que gera falsos créditos de carbono, que onera única e exclusivamente os distribuidores de combustíveis, que vão ter que pagar mais de 5 bilhões de reais agora, dia 30 de setembro, e no dia 31 de março, mais 5 bilhões de reais referentes às metas desse ano. Por quê? Porque no ano passado eles suspenderam as metas, diante dos absurdos que existem. Para você ter uma ideia, o CBIO, esse falso crédito de carbono, ele não é regulado. Ele é comercializado na B3, mas não é regulado pela CVM. Eu tenho uma carta da CVM dizendo que ela não regula o CBIO. O CAD não regula o CBIO. Quer dizer, o pumping que a gente está vendo todo dia que está acontecendo na B3 não é regulado por ninguém. Cada um aqui pode fazer o que quiser com relação a esse crime que é o RenovaBio. E hoje, para minha alegria, eu posso falar bem de alguém. Eu posso elogiar uma pessoa absolutamente porque ela merece, mas eu posso elogiar uma jornalista íntegra, uma jornalista honesta, uma jornalista idealista, uma pessoa fora de série que é Maria Zuppello.